Hoje você vai aprender. Hoje nós iremos falar sobre tragédias. Você que acompanha meu canal há mais de 7 anos sabe que o pior período para você sair de casa é dezembro, janeiro e fevereiro, justamente por causa das festividades. Por exemplo, um cristão, ele vai para o mar e pula 7 ondas em oferenda a Iemanjá. Aí, de repente, a festa de Saturnália, que era os antigos deuses, né, que na verdade eram demônios, era o que se originou o carnaval, uma festa de libertinagem, onde pode praticamente tudo. Então, a pessoa, ela se embebeda em pecado e não pode esperar que assim venha a proteção do Criador. O mundo espiritual é legalismo, tá? Então, praticamente, o que acontece é o seguinte: graças a essas festas, festividades, esse é o período do ano que mais acontece catástrofe, por conta de paganismo, tá bom? É festa do Papai Noel, é festa do Ano Novo, é festa de não sei do que, é carnaval, e aí praticamente as pessoas ficam desprovidas de proteção. O que eu sempre digo para as pessoas é o seguinte: quando for sair de casa, esse é meu livro de cabeceira, leia o Salmo 91 todos os dias. Pegue Joyce, Ruth, o escudo e a proteção de Deus. Isso aqui, meu irmão, são casos documentados pelo exército americano, ok? De milagres, tá? Documentados pelo exército americano, coisas que o exército não teve como, né, falar, ó, pessoas sobreviveram. Não faz ideia, cara. Tem caso de gente que caiu do avião a mais de 5 mil metros de altura e saiu vivo e ileso. Tá entendendo? Então, assim, é somente o Criador, é só o Criador botando a mão. Então, no final do ano é um momento que eu não gosto de sair de casa. Não gosto. Não é porque eu sou santo e imaculado, meu irmão. Eu sou pecador. Aos olhos de Deus, eu sou um bosta. Só que a diferença é o seguinte: já sabendo que as pessoas vão praticar o mal, eu prefiro me resguardar. E outra coisa, é o que eu sempre digo: cara, choveu, choveu, fica em casa. Eu preciso depois trazer um vídeo para vocês. Eu estou morando numa fazenda, uma outra fazenda, e onde eu tô, as estradas foram pro ralo, meu irmão. As estradas foram pro ralo. Eu tô ilhado. Sabe quantos dias eu tô nessa casa aqui? Eu tô há 12 dias nessa casa. Eu não consigo sair porque eu estou ilhado. Tá entendendo? Porque simplesmente as estradas foram varridas com as enchentes. Tá entendendo? Essa é a situação que eu tô vivendo hoje. Só que o que eu fiz? Eu estoquei alguma coisa para poder ter o que fazer, né, com a minha família. Quando a chuva passar, eu vou ter que passar trator, vou ter que resolver minha vida, cara. Mas e se eu não tivesse estocado nada? E aí? Então o mundo ele tá insano. Eu gravei um vídeo sobre Capitólio, tá? Tem um vídeo aí no canal sobre Capitólio. Mas eu achei interessante trazer esse vídeo aqui para vocês, tá? Sobre algumas coisas. Primeira coisa é essa aqui, ó. Vamos só tentar entender isso aqui, ó. Olha só. Vou colocar um volume alto. E olha só o que o cara tá falando aqui, ó. Olha só. Gente, aqui na 22. Olha só. Rancou o asfalto. Eu falo sobre liquefação, sobre terremoto, catástrofes, inundações. As pessoas não acreditam. Até quando chegar a conta. O Brasil é o país que o campo eletromagnético está mais fraco. Vamos continuar. Não, cara, olha isso aqui. Não, olha só isso aqui, ó. Olha só isso aqui. Duas ruas, ó, atingidas. Eu sempre falo que as coisas acontecem, o povo não acredita, ó. Olha só, duas ruas atingidas, ó. A gente fala que cria-se bolsões de ar por causa da chuva embaixo desses lugares. As coisas vão. Olha lá, olha o tamanho do asfalto. Isso aqui não é um ser humano. Não é um ser humano que arrancou isso aqui. Olha para tu ver o que aconteceu. Vamos deixar rolar o vídeo de novo aqui e a gente fala sobre o assunto. Gente, aqui na 22. Olha lá. Olha a situação. Agora eu vou mostrar uma outra situação para vocês.
Uma outra situação. Olha que coisa triste, cara. Olha, não, sério. Olha isso aqui. Começo do ano. Meu irmão, você é cristão, tome cuidado no começo do ano. É quando acontecem as maiores catástrofes. Olha só. Final do ano, finalzinho do ano e já começando no começo do ano, tá? É dezembro, janeiro, fevereiro, tá bom? Só depois do carnaval para essas catástrofes. Olha só. Os caras caminhando aqui, ó. Olha só. Acontecendo uma enchente, uma inundação, e as pessoas andando, né, em cima da ponte. Não anda em cima de ponte. Os caras andando em cima de ponte. Olha só. Pessoa chegando do serviço, indo para casa. Então, olha só. Vai vendo aqui para você ver aqui, ó. O cara andando em cima da ponte, ó. Olha lá. As pessoas andando em cima da ponte, querendo ver as catástrofes. Não anda em cima de ponte, cara. A gente fala, não anda, choveu, não atravesse uma ponte. As pessoas andando, ó. As pessoas andando. Olha só o que vai acontecer. Olha só. Não. Vocês estão entendendo o que está rolando com o mundo? Ou vocês não entenderam ainda? Não, sério. Olha lá. Olha só. Olha aqui. Essa pessoa aqui, ó, não foi o dia dela mesmo. Essa pessoa que não foi o dia dela. E esse cara que não foi o dia dele, velho. Não foi o dia dele. Olha só. Olha isso aqui. E por pouco, ó, por pouco. Mais 2 segundos o cara tava aqui, ó. A pessoa. O que eu tô te explicando é que olha só. Olha aqui. Por causa de 2 segundos, a pessoa perdeu a vida, olha. Por isso eu falo para cada um de vocês, muito cuidado, muito cuidado. O mundo está mudando de uma maneira que é indescritível. Nós estamos falando aqui de uma série de eventos que estão acontecendo. O clima está mudando. Eu nunca vi tanta catástrofe enchente. Se eu pegar o vídeo, olha só, o que acontece? Meu pai estava viajando pela cidade de Sabará, mandou alguns vídeos para mim aqui, né, sobre Sabará. E você vai entender. Né? Só para ter mais ou menos uma ideia sobre esses vídeos aqui. Mas basicamente é o seguinte, ó. Vou pegar aqui, ok? Vou salvar esses vídeos e vou mostrar para vocês basicamente como é que tá a situação lá de Sabará. Eu avisei sobre Sabará. Todo ano agora é enchente Sabará, meu irmão. Tem mais o que fale não. Olha só, vamos lá. Vamos pegar aqui para ter mais ou menos uma ideia. Ó, isso aqui lá em Sabará. Eu vou tirar o som. Não é tão importante agora, mas olha só o vídeo aqui, ó. Olha só. Olha aqui. Inundação. Sabará. Depois, Rio das Velhas. Novamente enchente de novo. Eu tinha avisado isso aqui no canal. Olha só. Olha aí. Transbordou, meu irmão. Transbordou. E olha, todo ano tá transbordando, cara. Todo ano tá transbordando. Olha só. Esse aqui é, ó, o Rio das Velhas, ó. Ó, vai vendo aí. Rio das Velhas. Ó. Olha aí. Olha aqui. A chuva passando por cima da estrada. E olha aqui. Esse vídeo aqui fala do meu pai que tava gravando, ó. Olha só. Lá em Sabará, ó. Isso foi antes de acontecer a catástrofe. Olha só.
Olha a altura. E um carro da guarda municipal, né? Não, não que os guardas tenham superpoderes, mas olha lá. O rio já tava transbordando já, Léo. Ó, olha só. Olha o nível. Disso ali virou isso aqui, ó. O mesmo lugar. Pode não parecer aqui, mas aqui tem uma estrada, ó. Uma estrada aqui que vem andando, ó. Ele tava nessa estrada aqui gravando, ó. Pouco tempo depois que ele passou, olha lá, o que rolou lá. Olha lá. É a situação. O mundo tá mudando, cara. A gente tá falando, cantando essa pedra aqui, as pessoas não acreditam. Quando Cristo fala assim, sabe aquele que construiu sua casa em cima de uma rocha e fuja para os montes, é por causa disso. Porque as coisas estão acontecendo. Eu não gostaria que acontecesse, mas estão acontecendo, cara. Né? Então fica aí para vocês esses vídeos. Já gravei de captório aqui para vocês poderem ver. Que não queria fazer esse tipo de conteúdo, mas infelizmente é a realidade. Né? Então, o que eu posso dizer para vocês aí, né? Para quem está me assistindo, por favor, leve isso aqui a sério. Tá? Por favor, aqui, Humberto Volz, fique na paz.